Sim, sim. Pode, cara, como você falou, é, a sua percepção sobre ele. A pessoa pode desviar o olhar por inúmeras motivações. É, dificuldade de, de, de socialização visual. A, a pessoa pode ter uma relação desconfortável com o olhar direto. Por quê? Nos nossos ancestrais, quando a gente ia caçar, o que a gente fazia com a nossa caça? Olhando. Então criou-se uma ideia isso no, no nosso processo evolutivo de que o olhar fixo, quando eu vejo o brilho, né, o glaze, né, o glaze do, glaze, eye glaze, né, o brilho dos olhos, tem um predador mirando em mim. Uhum. Aí você tá lá num bar. Pode ver, você tá num bar, tá num restaurante. A pessoa que tá assim em você, assim. Você vai tipo, algo tá estranho, cara, tá me encarando, pô, né? Então pode ocorrer inúmeras motivações pro desvio do olhar, cara. E assim, é até estranho ter que justificar isso, porque, cara, a pessoa pode olhar por tantos, por tantos motivos diferentes, mas enfim, cientificamente falando, quando a pessoa está dissimulando, ocorre justamente o contrário. Inúmeras pesquisas, uh, The Eyes Don't Have It, uh, Windows to the Soul, The Direction of Deception, inúmeras pesquisas mostram que o mentiroso, ao contrário do que muito se pensa, que vai desviar para um lado, para o outro, para ser baixo, anestésico, ele fixa, ele fixa 30% mais o olhar, para persuasão. Por conta disso aí que você acabou de fazer. Eu quero ver... Ah, balançou a cabecinha. Legal, legal. A história tá acreditando. Olha, olha, ele também tá olhando. Uh, legal. Estão hum. acreditando mesmo. Então, mentiroso, ele fixa mais o olhar e não desvia. Parem de reproduzir essa ideia. Ela é imbecil, cara. E não tem base científica para isso. Vocês vão acabar fazendo besteira. Vocês vão entrar aí nos 48% que usa essa porcaria e erra. E aí vão... Ah, eu, tô... eu já descobri tudo. ela está me traindo porque ela olhou para a <laughs> direita? Puta vida, cara. Enfim, mas do olho é isso, cara. É... O, os olhos não são a janela da alma na detecção de mentira, tá? Não é o olhar que vai falar se o fulano mentiu ou não. Como eu falo, busquem primeiro informação e contexto. Depois você vai olhar a linguagem corporal. Que linguagem corporal você analisa que o cara está mentindo? Que a pessoa está mentindo? Homem ou mulher? É que não tem a linguagem corporal específica do mentiroso, né? Mas eu vou observar sempre na, na comparação contextual... É, foi uma comparação dupla na verdade eu comparo o não verbal com o verbal e o resultado disso com o contexto né? então eu tô, por exemplo tô aqui no podcast eu vou lá e faço assim ah, pessoal beleza vamos começar então beleza eu tô não, de boa podemos pode começar tudo bem tranquilo bem tranquilo tá fechado tô fechado tô para trás tô me afastando meu volume corporal meu volume corporal meu volume vocal está baixo minha voz está tensionada tô fazendo micronegações de cabeça tô tensionado no braço ou seja Comparado com o contexto, eu disse que estou. Eu disse não. É, é um ambiente, em teoria, tranquilo. Vocês não estão emparedando ninguém. Não é uma audiência, não é uma roda viva. É um bate-papo. Uhum. Contextualmente, é um local leve para conversar. Eu estou afirmando verbalmente que estou tranquilo. Aí ah, eu vejo. Fulano, está mentindo. tá está tranquilo porra nenhuma. Porque o não verbal dele discorda do verbal e discorda do contexto. Agora, vamos supor. Vamos lá, pessoal. Estou tranquilo. Vamos, vamos começar. Vamos lá. Estou mentindo, Vitor? Não. Mas o Vitor está com o braço cruzado. Mas o ar-condicionado aqui tá milhão. O contexto valida a linguagem corporal, não é mentira nesse caso, entendeu? E um outro caso. Bom pessoal, vamos começar então. Animadaço, cara. Vou bora, bora. Aqui eu tenho um contexto leve, eu tenho uma mensagem positiva em um corporal que vai de acordo, vai de encontro com o que eu estou verbalizando. Então não existe a linguagem corporal da mentira. O que existe é avaliar se o que a pessoa está falando tem relação com o que o corpo dela está demonstrando e especialmente se isso aqui tudo tem relação com o contexto, porque pode ter uma informação contextualizada que mude todo o jogo. Né? Por exemplo, eu já cheguei em locais que as pessoas elas estavam é, se abraçando com certa, certa ferocidade, eu falei, será que fulano não se gosta? Aí me contaram, não, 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 eles jogam um time de rugby junto. Os caras tem esse abraço, mas assim, isso é contextual, entendeu? Por isso que não se analisa nada sem contexto. E por isso que qualquer análise que fale: "Olhou, olhou, olhou ou tocou, co coçou", tá... quando você exclui o contexto e você parte de bases pseudocientíficas, a análise ela tá fadada ao erro, né? Então, para analisar, para detectar mentira, né? Esse termo super prostituído, mas enfim, quem está em casa e quer avaliar a desonestidade. Primeira coisa, busque por muita informação. Você vai analisar uma situação, busque o, o contexto daquela informação, conhecer aquela situação que você vai, tipo, se é a sua esposa ou não, se quer saber uma traição, enfim. Busque por muitas informações, faça uma análise contextualizada, levante a linha de base da pessoa que você está analisando, e aí sim você vai ver se que a pessoa fala, se a linguagem corporal dela aparece no intuito de avanço, um intuito positivo, ó, avanço, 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 positivo, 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 ou se é o contrário, recuo, negativo, recuo, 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 recuo negativo, negativo, é né? mais essa linha. Mas esse esse termo aí nós falamos num outro momento rapidamente ali que muito me chamou a atenção, que eu tenho certeza que as pessoas em casa vão querer saber a gente aqui é que quando você uhum. mentaliza que aquela pessoa é assim ou assado ou daqueles assim assim ou de outra maneira ah sim você está projetando como é que é explica isso para que nós é, possamos conviver com essa informação